What up, Miami? This is one of my instructors over here in Brazil. He's showing me a way to increase your prana. That's in yoga, it's like life energy. And in jiu-jitsu, it's good so you can keep on breathing, relaxing. It's a whole idea behind doing the Saturday yoga classes with Coach Coco. And he said you can do this after every exercise, and it'll help you relax, stay calm in an uncomfortable position. And it seems a little mystical, but this guy, I rolled with him, he's a black belt, okay? Very good. Good. O nome do pranayama é Lagoa Brássica. Close your eyes. The breathe out. The belly in. Until the mat and return slowly. Inhale. Now exhale. Okay? Close your eyes. Relax. Tá com o monteiro, irmão. Vai trabalhar com mais aí. Você tá trabalhando? Vai. Breathe 3 times. Slow and deep. Return slow. Inhale. Tá bom, tranquilo. Não é nada. Pô, aquele...
isso aí. Bom, enquanto você não acredita, julga, você não vai julgar mais, não vai estar tá toda hora opinando, criticando, sabe? Você vai aceitar as coisas. Você tem o teu jiu-jitsu, eu tenho o meu. Você tem o teu jiu-jitsu, eu tenho o meu jiu-jitsu, você, ele tem um dinheiro, ele tem um, você tem um corpo, você tem uma elasticidade, eu tenho outra. Entendeu? Yoga não é só para quem? Elástico, vai lá. Entendeu? Você pode estar aqui meditando, eu posso fazer meditação, eu estou praticando yoga. Às vezes a pessoa pode ter um alongamento muito grande, muito bom, muito, mas a cabeça está na praia, está no almoço, o que eu vou almoçar hoje? Quem está praticando yoga? Eu não tenho um bom alongamento, mas eu estou aqui, ó, concentrado, foco, em inglês, foco, focado. O outro tem uma grande elasticidade. Mas tá com a cabeça? É outra coisa. E outra coisa, no jantar, no almoço. Tem que recolher a sua atenção. Quem tá praticando? Coração? Exatamente. Tem que botar a torta. No momento. O que nós estamos fazendo agora. E o IAG? Expand. Abrir. Respirar aqui. Respirar com todo ele. Respirar aqui. Respiração. Abdômen, pele, torácica. São três respirações completas. Começa aqui, vem pra cá e só três passos. Você inspira suave, depois mais um, retém, depois solta. É bom você treinar essa respiração completa. Você inspira um pouquinho só. Depois mais um pouco. Depois com retém. Solta. Só pelo nariz. Retorna. Solta tudo lá no final, tá? E tem inversa também, que você inspira, depois solta. Até esse fogo, para queimar justamente essas toxinas. Não deve beber água gelada ou água parada? Muito menos a gelada. Porque em academia de ginástica, você vê muito aluno fazendo ginástica bebendo. Né? Não, nosso objetivo é justamente aquecer o corpo. Depois você pode beber, de 10, 15 minutos depois você bebe à vontade. E aqui é o personagem? Mas durante, né? Não é bom. Nem pegar a toalha. É melhor você fazer assim, ó, no corpo. Por quê? Porque você tá além de queimar as enzimas, você está saindo sais minerais, mas o corpo absorve de novo. Tá? Por isso não é bom muito esse ventilador aí, secar. Porque você quer transpirar. E, ao mesmo tempo, os sais minerais retornam para o corpo. Eu quero queimar. Gordura, açúcar, sal. Você quer? Mas o objetivo da transpiração é refrescar o corpo, porque aqueceu, e queimar as coisas ruins, as toxinas. Tá? Mas quando você vem para cá? A que hora? Sexta? Hoje é segunda. Amanhã à noite. Amanhã à noite? A que horas? O horário de 6:30, 7 horas. Eu cheguei a treinar com você, mas... É. Eu vou voltar quando você está aqui. Tá, vem. Você vai... Obrigado muito. Agora que vai começar a academia, hein? Uma hora fecha. Fecha. Thank you very much. Muito obrigado. Obrigado por...